Começo pegando os três fios de nylon, colocando neles 15 miçanguinhas. Mais uma para fechar. Bem no centro do fio, formei uma argolinha. Vou fazer isso nos três fios. Agora eu coloco os três fios lado a lado, com as argolinhas viradas pro mesmo lado. E com o cristalzinho, eu separo dois fios aqui no meio. Pego fio da do meio, fio da de baixo. Vou unir os dois com um cristal. E na argolinha de cima, eu vou pegar o outro e vou unir com o fio da terceira de cima. Com outro cristalzinho. A argolinha de baixo sobra um fio para baixo e o segundo se une a do meio. A do meio une um fio com essa e um fio com essa. E a terceira aqui sobra um fio também. Agora eu pego um fio saindo de cada cristal e vou unir os dois com outro cristalzinho. Mas agora eu vou passar um para cada lado. E vou fechar. Agora, eu coloco seis miçanguinhas de cada lado do fio. Fecho com uma bola grande, passando um fio de um lado e o outro do contrário. Fecho. Mais seis miçanguinhas em cada ponta. E fecho com um cristal. Agora eu vou passando seis miçanguinhas de cada lado, uma bola grande, seis miçanguinhas e um cristalzinho. Chegamos na última, terminamos com o cristal. Vamos colocar dois cristais aqui. Vamos pegar os dois fios que saem dos cristais aqui no começo, com essas peças. Vamos colocar quatro de cada lado. Depois nós vamos fechar, passando cada ponta por essa bolinha aqui, bolinha grande. Cada uma para um lado. Agora, novamente, vamos passar quatro de cada lado e vamos fechar na bolinha grande. Sempre na... Agora, nós vamos trabalhar só com a grande, pulando esse cristalzinho aqui do meio, para cada lado. Fechou? Vamos fazendo assim, quatro de cada lado, fechando na bolinha grande até o fim. Pronto, agora nós vamos pegar o outro fio, vamos passar cinco miçanguinhas e quatro gotas. Mais cinco miçanguinhas. E vamos passar a ponta de volta pelo cristal. Assim. A mesma coisa do outro lado também. Nós vamos fazer isso, cinco miçanguinhas, quatro gotas de cada lado, volta pelo cristal até o fim.
passei pelo último cristal. Agora, passo uma ponta nesse cristal e a outra nesse. Agora, nós juntamos essas duas pontas e vamos fazer a argolinha. Passando primeiro as duas pontas, uma de cada lado pela miçanga, fecha, e agora 15 miçanguinhas e damos os três nós. Aqui eu já dei os nós e escondi as pontas passando por dentro desses cristais aqui. Saindo a ponta para o lado de cá, agora é só recortar. Agora nós vamos colocar uma argolinha em cada argola de miçanga dessas aqui. Do outro lado a mesma coisa. Com uma outra argola, a gente une essas três argolinhas. Nós vamos prender as três argolas e vamos fazer isso dos dois lados. Agora, com mais uma argolinha de cada lado, nós vamos prender um fecho de um lado e a corrente para regulagem do outro. Está pronta a nossa pulseira. Espero que tenham gostado de mais esse passo a passo. Obrigada para quem assistiu e até o próximo vídeo.